Piracicaba, a gente acompanha o diretor-geral, doutor Nico, Fabiola. E também o delegado aqui do DEIC. Viu, Fabiola, é muito importante que você siga, vai demorar pelo menos uns 10, 15 minutos para começar essa coletiva. Então vamos fazer o seguinte, eu tenho mais um recado do Bate, aí depois eu consigo ouvir toda essa coletiva. Ele está falando desse homem ganhador da Mega Sena que levava uma vida simples, mas foi morto por amigos. Conto já já, vem Abate. Poder contar com os principais canais de jornalismo do Brasil e do mundo faz toda a diferença. E poder... Ele... Foi mal os amigos que matou ele, tá vendo? Misericórdia. Pra que isso, né? Foi morto com um amigo. Eu acho, né, que ele foi dar fazer os amigos não gostou, né? Tá? Tá, pois os caras. Misericórdia. Economia pro seu bolso, então. Aproveite que nesse mês a instalação é 100% de graça. Você faz uma economia de até...